Espero que todos estejam bem. Vou iniciar o vídeo aqui, gente, conversando com vocês, arrumando minha cama, porque eu preciso ganhar tempo, né? Eu trabalho às 11 horas, então eu tenho que agilizar. E sempre eu dou início aqui, né, nos vídeos, no quarto, né, arrumando a cama. E vocês viram que eu já coloquei roupa pra lavar? Eu tirei as roupas de cama pra lavar ontem, né? Mas aí a minha máquina deu piti, aí eu tive que deixar dentro do tanquinho pra colocar, lavar hoje. Depois que o Fernando saiu, eu coloquei as roupas pretas e os uniformes do Wagner pra lavar e deixei as roupas de cama pra lavar hoje. Aí eu coloquei esse lençol aqui, gente, na cama, porque como essa cama é grande e eu só tenho um lençol grande, que é aquele que tá lá lavando, sabe? Aí essa aqui é a capa e coloquei esse lençol, ó, mas pode ver que ele não dá o tamanho certinho. Mas aí é só provisório, né? Aí eu vou deixar ele mesmo. Eu tirei a capa do chuchão pra lavar, por isso que ele tá, que eu vou... O chuchão tá aqui, ó. Coloquei ele em pezinho aqui. Então eu vou deixar sem o chuchão. Tem que varrer o quintal também. E esse cobre-leito aqui, gente, é aquele um também que eu tenho, que é parecido com aquele que tá lavando. Só que esse é menor. Esse aqui é pra cama especial. E a minha cama é queen. Então ele fica pequeno, mas eu faço uma adaptação. Eu coloco ele assim, pra dar certo o tamanho aqui. Aí eu coloco ele até a metade aqui, ó. Tá vendo? Aí a gente consegue adaptar as coisas, né? Pra tudo há uma solução, né, gente? Antes eu colocava ele e dobrava, vocês lembram? Mas aí os travesseiros tampa aqui, né? Então não precisa nem de dobrar. Aí, ó, tá vendo? Deixa eu ver se tá dando pra ver. Porque esse tripé meu, sem querer, ele vira. Aí. Agora eu pego esse travesseiro, ó. Coloco assim. Ó, tá vendo? Aí tampa. Gente, tá meio friozinho aqui. Como tá aí a temperatura na região de vocês? Choveu aqui à noite. O quintal tá muito cheio de folha. Eu vou varrer depois. Só que é assim, né? A casa para limpinha. Choveu. Caiu as folhas que tinha que cair. E a casa para limpinha. Eu deixei tudo fechadinho também, sabe? E a tia Ângela faxinou aqui na quarta-feira. Acho que foi, foi quarta ou terça? Eu sei que foi dia 8, eu não me recordo certo. E aí a casa tá limpinha. A gente fica pouco em casa, né? Mas é na parte da tarde. E aí é tipo assim, é louça, é um almoço, é o fogão, as camas. Shelton deixa o quarto dele também arrumadinho antes de sair pra escola. Então, gente, sobre a minha máquina. A minha máquina vai precisar trocar a borrachinha lá no Mangueirinha, sabe? E aí o Fernando ia numa cidade vizinha comprar pra vir trocar. Eu já troquei aquela mangueirinha, gente, uma vez, só que aí tem que trocar de novo. Antes a mangueirinha, né, gente, do que ter que comprar outra máquina. Vou abrir um pouquinho aqui, só pra entrar um arzinho no quarto, né?
jogar um cheirinho na cama. Hoje eu não vou jogar aquele de amaciante, não. Hoje eu vou borrifar aquele óleo perfumado. Peraí. Ó, vou borrifar esse óleo perfumado aqui, flor de cerejeira. Ele é a base de óleo, né? Fica um cheiro maravilhoso. E não mancha as cortinas, viu, gente? Nossa, fica um cheiro perfeito. Prontinho. Quarto organizado. Agora eu vou lá varrer o quintal. Prontinho, quintal varrido, varri essa varanda aqui, a carriolinha que eu mostrei ontem pra vocês. E eu não mostrei, gente, eu esqueci de mostrar o pezinho que o Wagner fez pra churrasqueira, ó. Tava apodrecendo, sabe? Aí ele pegou esses ferrinhos brancos aí, ó, e adaptou aí, colocou o pezinho aqui de... Esse, igual esse aqui pretinho, tá vendo, ó? Pra não ficar o ferro em contato com o piso e enferrujar, né? Olha aí. Aí, ó, pra cá, ó, eu varri tudo. Deixa eu diminuir aqui, ó. Essas manchas aqui, gente, não é sujeira, não. É que aqui em cima não tem calha, tá vendo? Então, a água do telhado cai aqui e aí suja, né? E já foi passado grafite aqui nesse quintal, depois que a gente tá aqui. Caiu umas folhinhas ali, porque não tem como, né, gente? Ó, aí varri pra cá, choveu, tá vendo? Aí. Ó, precisa de pegar a máquina da minha mãe e lavar isso aqui de novo. Ó. Oi, moizinho! Oi, moizinho! Tudo bem? Fala assim, pessoal, eu já fui lá fora, já passeei enquanto minha mãe tava varrendo lá fora. Ó, varri tudo aqui. Aí tem uma água ali, porque eu lavei a pá e a vassoura. Vamos ali. Esse quintal é grande, gente. Eu varri... tudo a calçada, vocês vão ver o tanto de lixo que eu tirei. Ó, aqui eu lavei a pá e a vassoura. Deixa eu ver se eu fechei bem, ó. Ó como tá o muro ali, gente, ó, precisando lavar. Mas a máquina da minha mãe tá lá em Dolcinópolis. Já falei pra ela trazer pra me emprestar, pra eu lavar isso aqui. Ó, gente, como a zamiocuca se deu bem ali e a flor de cera também. Ó, eu varri aqui. Oi, mozinho! Ó, varri aqui, varri tudo ali fora, ó, tudo. Aquela água que tá descendo ali, que eu moro de esquina, né, gente, perto de um posto de gasolina, então tem água o dia inteiro. Eu tô diminuindo a luminosidade conforme eu vou andando aqui, ó. Tudo limpinho. Onde eu coloquei o banquinho? Tirei, por enquanto, aquele estofado e guardei lá no home office. E tô deixando ele aqui provisoriamente. A Amora sempre gosta de deitar em cima. Aí ele tem essa madeirinha aqui, ó. Que é dele mesmo, tá vendo? Oi, mozinho! Olha ali o tanto de lixo que eu tirei, gente. Um dentro do latão, dois, três, quatro. Varri tudo ali, varri tudo aqui, ó. Ó.
Gente, já é quase 10 horas e eu não vou nem montar a tábua de passar aqui pra passar essa blusinha, porque eu preciso ganhar tempo. O almoço já tá lá no fogo. Eu tirei ontem à noite do freezer, então eu coloquei esquentar no fogão. Enquanto tá lá no fogo baixo esquentando, eu vou passar essa blusinha. Eu não gosto de estar passando aqui em cima, sabe? Mas eu vou ganhar tempo, sabe? Porque eu atrasei um pouquinho por conta do quintal, né? Por ser grande o quintal, então tomou um pouco de tempo. Por isso que eu atrasei. Ainda bem que não foi preciso, né, fazer comida. Que eu já tinha pronta no freezer. Isso facilita a vida. Mas agora choveu, a casa tá limpinha, as folhas que tinham que cair já caiu, né, gente? Então, vai parar mais limpo agora. O quintal, pelo menos eu acredito que vai parar mais limpo. Essa blusinha dá um trabalho pra passar, mas, gente, pensa numa blusinha que eu gosto, essa daqui. Se eu pudesse, eu tinha blusa só assim, ciganinha, sabe? Eu sempre gostei, gente, desde quando eu era mocinha, eu sempre gostei. Lembra aquela novela 4x4? Gente, quem for da minha época aí, eu tenho 39 anos, vai se recordar. Tinha aquela atriz, a Babalu, e ela usava muita blusinha ciganinha, né? E aí, gente, eu tinha blusinha ciganinha, eu tinha o vestidinho ciganinha, eu sempre gostei desse modelinho assim, sabe? De manguinha, de babada, essas coisas, sabe? Eu gosto. E essas blusinhas assim, gente, elas são trabalhosas pra passar, ó. Tem que ir esticando aqui, ó. E ir passando. E olha que eu chacoalho pra estender, sabe? Pra ficar mais fácil. E mesmo assim, ó, esse aqui é o mais fácil. Aí eu vou com essa blusinha aqui. Eu acho que eu vou ter que colocar uma jaqueta hoje. Porque tá fresquinho, sabe? Acho que eu passei aqui. Tá fresquinho, então eu vou colocar uma jaquetinha jeans. Como a gente consegue fazer várias coisas ao mesmo tempo, né? A comida tá lá, ó, esquentando. Tô aqui passando roupa. Vou deixar as coisas tudo organizadas. A hora que eu terminar aqui, eu vou lá dar uma olhadinha na comida. Aí eu vou tomar banho, vou almoçar. Gente, a hora que a gente olha no relógio, já é quase 10 horas. Amanhã passa muito rapidinho, sabe? E olha que eu coloco meu celular despertar todos os dias, 7 horas. Porque eu gravo vídeos, né? Pra dar tempo de fazer as coisas também. Até esse cordãozinho aqui, eu gosto de passar pra ele ficar bem assentadinho. Gente, o certo é passar na tábua, tá? Que é arriscado queimar as roupas de cama. Eu só tô passando aqui mesmo por conta que hoje eu tô mais... com a manhã mais corrida. Senão não vai dar tempo nem de eu almoçar. E eu não gosto de sair sem almoçar. A blusinha já tá pronta. A calça, gente, como ela é de lycra, eu só dou uma quebradinha assim, ó. Ela assenta bem no corpo, sabe? Deixa eu pegar a jaquetinha. Aqui, ó, eu já lavo e penduro no cabide, fica facinho de passar.
adoro jaqueta. Jaqueta, colete, camisa. Gente, a roupa de cama tá lá na máquina ainda. Não vai dar tempo de centrifugar e eu tá aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desligar ela e deixar de molho. À tarde termina de fazer o processo, que eu não vou arriscar deixar ela ligada, né? Porque, gente, deixa eu ressaltar outra coisa pra vocês. Até daria pra continuar com aquela mangueirinha que tá ressecada, sabe? Mas aí o Fernandinho falou que qualquer hora poderia novamente... Peraí, gente, é o rapaz da farmácia que traz o remédio. Peraí. A escandalosa. Ô, gente, então, aí voltando ao assunto, eu nem sei onde parei, mas eu vou falar pra vocês. Então, o Fernandinho falou assim, que se eu quisesse continuar com aquela mangueirinha usada, né, que ela ia aguentar, mas qualquer hora poderia dar piti novamente. Não, e aí eu falei pra ele, não, eu vou querer trocar. Aí eu vou pagar a diferença, né, e ele vai trocar, colocar uma mangueirinha nova. Só que aqui em Populina não tem, aí ele vai comprar numa cidade vizinha, como eu falei pra vocês. Ô, gente, eu vi uma frase no Instagram e eu quero compartilhar com vocês, porque eu sei que combina com nós, donas de casa, e para os meninos donos de casa também, porque eu sei que tem vários meninos que me acompanham. A frase é o seguinte: a antecipação dos afazeres, ela anda em conjunto com a organização. Por quê? Quando você se organiza, quando você se antecipa, você consegue manter as coisas organizadas, não é? Tipo assim, ó. Por exemplo, eu gosto de antecipar, né, o almoço, deixar congelado e tal. Então, não fica aquela correria no dia seguinte para fazer almoço, você faz uma coisa, deixa bagunçado ali porque não deu tempo de fazer a outra coisa. Então, a antecipação dos afazeres, né, como por exemplo, ó, eu tô já antecipando aqui a minha roupa de trabalhar, né? Então, eu vou sair do banheiro, já vai estar, né, a roupa organizadinha aqui, não vai precisar daquela correria. Então, uma coisa tá ligada com a outra, então se organiza, antecipa suas coisinhas aí também, da mesma forma que eu também tô antecipando aqui, mas lembrando que não é para deixar ninguém frustrado, se der para fazer, amém, se não der, amém também, cada um tem uma realidade, cada um sabe o que vive e tá tudo certo, tá bom? Estamos aqui, gente, nesse canal para compartilhar experiências boas, pra gente ter uma conexão bacana, tá bom? Então é isso. Já vou, ó, antecipar, colocar aqui no cantinho, a hora que eu sair do banho já esfriou, né? Aí eu já guardo, ó, vou guardar esses cabide pra não deixar bagunça, né? Já vou colocar meu sapatinho aqui, ó, esse que eu vou, eu limpei ele já, vou deixar aqui. A minha bolsa já vou deixar aqui também, aqui tem a garrafinha de água, máscara, meu óculos, tá tudo aqui. Prontinho, gente. Agora eu vou lá ver a comida e tomar banho, tá? Já eu volto com vocês. Amor, estou pronta. Ignora esse barulho, é que o Wagner tá fazendo umas soldas ali. Ó, tô pronta. Tô com a calça, né, preta, sapatinho, a blusinha. E a jaqueta tá ali, ó. Eu vou colocar a jaqueta por cima. Aqui dentro tá ótimo a temperatura, né? Mas ali fora tá um ventinho. Aí depois eu coloco. Então é isso, amores. Estou indo trabalhar com Deus na direção. E à tarde eu continuo gravando para vocês, tá bom? Beijinhos, fiquem com Deus e até mais. Oi, gente. Acabei de chegar do trabalho. E olha o que chegou para mim da Shopee, o papel contact amadeirado que eu comprei. E eu higienizei, tá, gente? Papel aqui, o plástico, e agora eu vou adaptar aqui, ó, junto com vocês,
Nossa, eu não vi a hora, gente, desse papel chegar. Nossa, eu tava tão empolgada. Deixa eu tirar essas coisas daqui. Passar só esse paninho aqui. Gente, olha que lindo que é esse papel. Ó. Lindo, né? Ó, gente, terminei de colocar o papel contact, tanto aqui em cima na bancada, como nas gavetas. Foi fácil de aplicar, sabe? É facinho, gente. E eu gostei muito, agora eu vou colocar as coisas aqui no lugar. O bom desse papel contact aqui, ó, que não vai precisar nem de forrar aqui, né, a bancada. Ficou bem no meio, assim. Porque o papel contact em si... já ajuda na decoração, né, gente? Deixa eu ver se tá bem. Tá. Então, eu nem vou colocar aquele caminho. Antes eu colocava, porque essa madeira aqui, ela tinha umas imperfeições, vocês lembram? Então, eu colocava o paninho. Deixa eu já colocar esse aqui. Eu colocava o paninho pra dar uma disfarçada, né, na imperfeição. Mas agora não é preciso. Nossa, gente, amei. Quando a gente faz as coisas e a gente gosta do resultado, é tão bom, né? Aí. E o meu radinho, que eu escuto todas as manhãs, eu deixo ele aqui também, ó. Eu sempre deixo ele aqui. Minha mãe que me deu esse radinho. Ó, eu comprei 5 metros desse papel contact e ainda me sobrou, olha aqui o tanto. Eu vou encapar agora o armarinho do cantinho do café, mas aí no próximo vlog eu mostro ele já prontinho pra vocês, tá bom, meus amores? Olha que lindo que ficou. Gente, é super facinho de aplicar. Esse papel não é caro, tá? Eu não lembro quanto eu paguei, porque comprei outras coisas junto. Mas quem quiser o link, me pede no Instagram que eu envio pra vocês, tá? Ó... dá para dar uma renovada tanto na parede como nos móveis, né, de uma forma mais acessível.
Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Já vou terminar de editar e já vou liberar hoje para vocês. Eu vou ficando por aqui. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado de ter passado essa sexta-feira comigo e que alguma coisa que eu mostrei aqui possa fazer sentido aí para vocês. Aproveito essa oportunidade para convidar você que está chegando hoje pela primeira vez no meu canal e ainda não se inscreveu, te convido a se inscrever e vir fazer parte dessa nossa linda família. Clica nesse botãozinho vermelho que tem abaixo do vídeo e ative o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade que vem pela frente. Peço também para vocês, ó, curtirem bastante esse vídeo, para o YouTube recomendar ele para outras pessoas também. Deixa aqui embaixo o seu comentário que eu amo saber. Compartilhe esse vídeo com seus amigos nos grupos de WhatsApp, onde vocês sentirem aí nos vossos corações. E me segue também no Instagram que está passando aqui. Um grande beijo, um bom final de semana a todos vocês. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. E tchau, tchau!